Pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, essa é a primeira cachoeira aqui de São Francisco, então é a cachoeira 1 aqui de São Francisco. Depois nós vamos fazer outro vídeo na cachoeira 2, beleza, pessoal? É uma cachoeira também muito linda e a gente vai estar mostrando para vocês aqui as imagens e toda a natureza aqui em volta. Tá tudo muito lindo, ok, pessoal? Esse foi o nosso vídeo da Cachoeira 1, aqui de São Francisco. Cachoeira de São Francisco, a Cachoeira 1. E nós queremos agradecer a todos vocês aí que são inscritos no canal. Muito obrigado. Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, deixe seu like e ative também o sininho das notificações. Fica assim, pessoal. Nos veremos no próximo vídeo. Tchau, tchau. We can do it.